Olá galera, tudo bem com vocês? Tranquilo? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Bom, esse vídeo aqui é um pouquinho diferente, né? Geralmente dos vídeos que eu faço com edição, com imagens e tal. E aqui eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente, né? É sobre uma impressão que eu tive ao assistir a versão estendida do filme Avatar lá de 2009. Por quê? Vai estrear o novo filme do Avatar, o Avatar, O Caminho das Águas. Né? Que é um filme muito aguardado, galera, do genial James Cameron. Aliás, que você nunca deve subestimar o James Cameron, porque você nunca deve ir contra as ideias do James Cameron. Ele sempre surpreende, né? E é verdade mesmo, assim, tá? Depois do Exterminador do Futuro ele fez o Titanic, depois do Titanic ele demorou um maior tempão para fazer o Avatar, mas ele sempre está inovando com seus filmes, né? Então, esse filme, Avatar, O Caminho das Águas, está sendo muito aguardado, galera. E eu creio que vai superar o primeiro filme, entendeu? Bom, eu assisti recentemente a versão estendida do Avatar de 2009. E aí, cara, uma cena me chamou muito a atenção. Bom, logo no começo do filme, quando tá mostrando aí o Jake ainda num planeta Terra, e aparece um monte de pessoas com máscara no rosto. Se você pegar imagens recentes aí de 2020, 2021, aquela cena lembra muito quando a pandemia do corona estava no auge, né? Pessoas com máscara, o temor de pegar o vírus. Se você tirasse de contexto aquela cena e passasse para alguém assistir, não explicando que fazia parte do filme, com certeza as pessoas iriam achar que aquela cena se tratava do coronavírus. Fiquei muito impactado com essa cena, cara. Impactado. Eu sei que a proposta ali é mostrar, bom, o filme, se eu não me engano, se passa no ano 2163, alguma coisa assim. Errou! Ou seja, eu sei que a ideia do James Cameron é mostrar através dessa cena que pandemias fazem parte da história humana, desde quando o ser humano existe na Terra. Que pandemias sempre existiram e sempre vão existir de um jeito ou de outro. Mas é impressionante realmente essa cena, cara. Impressionante mesmo, eu fiquei impactado. Eu já disse várias vezes que o meu filme preferido do James Cameron é O Exterminador do Futuro 2, O Dia do Julgamento Final. Do Avatar. É um bom filme, mas assim, eu não acho o melhor filme do James Cameron, cara. O melhor filme dele é O Exterminador do Futuro 2, O Dia do Julgamento Final. Depois vem o Titanic também, eu gosto muito do Titanic também. O Avatar, ele não chega a ser um filme surpreendente, é um bom filme, mas a expectativa é grande para assistir esse novo filme, Avatar, O Caminho das Águas, porque
São 13 anos, né? Desde o lançamento do filme original. Então tá todo mundo na expectativa lá no alto, esperando por essa continuação, entendeu? Então, é isso, cara. Eu creio que vai ser um grande filme, entendeu? Porque o James Cameron já está trabalhando nesse filme, já tem muitos anos. Bom, então é isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistir esse vídeo. E até a próxima, galera. Valeu. Ah, e se não for inscrito, se inscreva, deixe seu like. E comente aí se você já assistiu aí o filme Avatar na versão estendida.